Se alguém quer servir a mim, que me siga. Evangelho do dia, estamos terminando a semana, hoje dia 10 de agosto. Já quero acolher você que está aqui comigo, nós vamos para o Evangelho do dia de hoje. Sou eu, Ione Cruz, que estou chegando para rezar com vocês. Já quero convidar você a curtir, comentar e compartilhar para que mais pessoas possam também rezar conosco no dia de hoje. Lembrando, gente, que hoje nós celebramos a memória de São Lourenço. É um diácono mártir da nossa igreja, que ele possa interceder por nós no dia de hoje e sempre, para que possamos cumprir a nossa missão. Vamos lá para o Evangelho do dia de hoje, deste sábado, São João, capítulo 12, do versículo 24 ao versículo 26. Atentos, ouçamos o que nos diz o Santo Evangelho. Naquele tempo, Jesus disse aos discípulos: eu garanto a vocês, se o grão de trigo, ao cair na terra, não morrer, ficará sozinho. Mas se morrer, produzirá muito fruto. Quem tem apego à sua própria vida, vai perdê-la. Quem despreza a própria vida neste mundo, vai guardá-la para a vida eterna. Se alguém quer servir a mim, que me siga. E onde eu estiver, aí também estará o meu servo. Se alguém serve a mim, o Pai vai honrá-lo. Palavra da salvação, glória a vós, Senhor. Se o grão de trigo ao cair da terra não morrer, ficará sozinho. A semente, ela precisa morrer para germinar. E hoje, olhando para o evangelho do dia de hoje, nós aprendemos o desprendimento da nossa vida. A nossa vida precisa estar inteira nas mãos de Deus. E nós precisamos confiar que Deus está fazendo tudo e muito mais para que nós sejamos pessoas cada vez melhores nesse mundo. Às vezes nós não entendemos o agir de Deus, mas a cada um de nós cabe a confiança. Hoje, nós olhamos para a história de São Lourenço. São Lourenço, ele era amigo, na época, lá na Espanha, de um bispo, aliás, de um papa, chamado Papa Sisto II. Ele era amigo desse papa. E aquele papa, muito amigo de São Lourenço, ele colocou São Lourenço ali para tomar conta dos bens da igreja. Colocou ele como arquidiácono. E ali ele começou a tomar conta dos bens, tudo que precisava dar aos pobres, tudo passava pelas mãos de São Lourenço. Ele, muito caridoso, dava aos pobres, aos órfãos, às viúvas. E naquela época tinha um imperador chamado Valeriano, que decretou a morte dos bispos, presbíteros e diáconos. E ali foram presos o Papa Sisto II, São Lourenço e mais alguns diáconos e presbíteros. Meu irmão, minha irmã, ali eles morreram por amor a Cristo. O Papa Sisto II morreu no dia 6 de agosto, mas o imperador, sabendo que São Lourenço cuidava ali dos bens da arquidiocese, poupou a vida de São Lourenço e foi pedir a ele: dê-me os bens da igreja. Gente, olha para você ver a atitude de São Lourenço. São Lourenço vai e busca órfãos, viúvas, pobres, e coloca diante daquele imperador. E diz assim para ele: aqui está o bem mais precioso da igreja. São os pobres, as viúvas, os órfãos, aqueles que necessitam tanto de ajuda. E aí, o imperador manda matar São Lourenço numa grelha, assado, um churrasco. Churrasquinho de São Lourenço. E a história conta assim que, quando ele estava todo queimado de um lado, ele ainda disse: pode virar, porque do outro lado ainda não está queimado, pode virar, porque precisa queimar mais. E aí a gente vê que aquele homem, aqueles homens lá, deram a vida por amor a Jesus Cristo. Deram a vida, e a morte deles, o sangue deles derramado, as dores deles, fizeram e estão fazendo muitos se tornarem santos. Como está dizendo aqui na palavra: se o grão de trigo ao cair da terra não morrer, ficará sozinho, mas se morrer, produzirá muito fruto. Então, aquele que morre por Jesus Cristo produz frutos de santidade, de santificação na vida daqueles que estão aqui na terra. Você pode acreditar nisso. O sangue deles caem na terra e produzem santos,
para o céu. Porque aquele que se entrega, aquele que confia, quando dá vida, além de dar sua própria vida, ainda salva, ainda se entrega por amor àquele que pode libertar muitas almas que estão se perdendo. E o mais bonito, quando Jesus diz assim, quem tem apego à sua própria vida vai perdê-la. Quem despreza a vida neste mundo vai guardá-la para a vida eterna. Se alguém quer servir a mim, que me siga. E onde eu estiver, também estará aí o meu servo. A gente vê que eles não deixaram de seguir a Deus, mesmo com tanto sofrimento. E ele mostra que o bem mais precioso da igreja eram os pobres, os órfãos, as viúvas, aqueles que nos dias de hoje também no nosso meio estão muito presentes. E às vezes nós viramos o rosto, às vezes o mundo vira o rosto, porque até o próprio Jesus está escondido neles. Vamos rezar, meu povo? Vamos pedir a intercessão de São Lourenço? E vamos pedir a Deus a graça também de dar a nossa vida pelos nossos familiares, por aqueles que estão do nosso lado, por aqueles que por esse mundo afora estão perdidos? Ah, mas como eu vou dar a vida? Você vai dar a sua vida no martírio do dia a dia, se santificando na paciência, se santificando na oração, se santificando naqueles momentos de dificuldade que você tem, de dores, entregando, fazendo a sua penitência, entregando os seus sacrifícios por amor aos irmãos. Rezemos com fé, pedindo a intercessão de São Lourenço e também as bênçãos de Nossa Senhora, para que nós possamos ser cada vez mais parecidos com Deus, parecidos com os santos da nossa igreja. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Envie esse vídeo aí para um amigo seu, uma amiga sua, que talvez não esteja entendendo o sofrimento. E diga para esta pessoa, é necessário o grão de trigo cair para produzir fruto. Beijo no coração, obrigado por você que rezou comigo no dia de hoje, durante toda esta semana, né? Convido você a me seguir lá no Instagram, Ione AP Cruz. Espero lá você também, tá bom? Beijo no coração e até amanhã. São Lourenço, rogai por nós. Tchau, tchau.